Aí, ó, malvadão subindo aí, ó. Olha lá. Olha o tamanho da rabiola. Olha lá o bichão lá no fundo. Aí, ó, subiu. A rabiola lá. Olha o finalzinho dela aqui, ó. Opa lá, ó. Malvadão. Subindo aqui na Praça do Leite. Dá o like e se inscreve no canal. Falou!